Hoje eu vou conseguir aquela carta lendária que eu sempre quis e não conseguia. Ela vai me ajudar muito no meu deck e vocês vão ver como eu consegui essa carta. 2 horas depois. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E rapaziada, hoje vou completar um desejo aí. Sim, vou completar o meu deck. E este deck vai ficar muito bacana, rapaziada. Então vamos lá, eu vou mostrar pra vocês qual a carta lendária que falta no meu deck e como é que eu vou fazer pra jogar com ele. E onde, é claro, que ele apareceu. Bom, vamos agora então pra minha conta. Vou mostrar agora pra vocês aonde está essa carta lendária. Bom, galera, estou aqui na conta B-Clash, a conta secundária. Minha conta do clã B-Clash Team. E com certeza essa carta vai me ajudar muito pra poder subir aí nos níveis do Clash Royale com essa conta também, mano. Então vamos lá, esse aqui... Ah, não, não era esse... Pera aí, deixa eu ver se eu acho aqui. Este aqui é o deck que eu estava utilizando, rapaziada. Mas como eu não tinha a bruxa sombria, eu estava utilizando bruxa. Mas não é a mesma coisa, pra mim não é a mesma coisa. Então eu estava testando com este deck aqui que é muito bacana, rapaziada. Mas vamos lá, porque agora eu vou ter esta carta lendária que me faltava, rapaziada. Vamos conseguir a bruxa sombria aqui, rapaziada. Sim, sim, sim. Na loja do Clash Royale, galera, a minha loja veio boa demais, mano. Já conseguimos aqui, ó, muito ouro de graça, só que não. E com certeza, deixa eu ver o que tem mais aqui. Tá, beleza, nada demais. Mas o que importa é esta senhorita aqui, a nossa queridíssima bruxa sombria. Vamos comprar então a bruxa sombria e mostrar pra você como eu vou jogar com esse deck, rapaziada. Vamos lá, bruxa sombria, carta lendária. Agora 40 mil de ouro, graças a Deus. Eu estou rico, 241 mil de ouro. Vamos gastar só 40, sobra 200. É pra já, rapaziada, compramos! Compramos a carta lendária que eu mais queria. E com certeza agora vamos trocar aqui esta carta aqui. A bruxa custava 5, pela bruxa custa 4. Bruxa sombria no meu deck. E vamos fazer aquele teste básico agora. É isso aí, rapaziada, vamos puxar a batalha. Agora já foi, tá puxada a batalha. E vamos agora jogar contra o MR Pops do The Big Tree. É, ó lá, vamos jogar contra ele. E vamos começar aqui com o nosso coletor de Elixir aqui na frente. E vamos preparar aqui pra ver o que a gente consegue fazer pra ganhar essa partida, meu amigo. Vamos derrotar aquele coletor ali e dar um dano naquela torre, né, rapaziada? Com o foguetão. É isso aí, vamos lá. Vamos preparar agora a nossa estratégia, rapaziada. Vamos preparar a estratégia, mas antes vamos mandar um boa sorte pra ele. É isso aí, rapaziada, vamos lá. Ih, 3 mosqueteiras. 3 mosqueteiras divididas. Vamos ver o que a gente consegue, vamos lá. Vacilei um pouquinho ali, perdi um pouco o time de colocar o golem. Acabou perdendo aquele tempinho, né? Aquele tempinho do nosso amigo. Opa, deixa eu segurar aqui. Deixa eu segurar ali. Boa, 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 boa. Seguremos. Tomamos um pouco de dano ali, mas tá valendo. Não tem problema, vamos lá, porque eu confio no meu deck, mano. Eu confio no meu deck, mano. Eu não sabia que ele tinha 3 mosqueteiras e soltei o meu amigo Foguetão. O Foguetão agora eu vou deixar guardado para os nossos amigos ali. 3 mosqueteiras que ele tá guardando pra gente. Olha lá, ele colocou a Horda de Servo no nosso Golem e vai dar ruim pra ele. Nós vamos levar aquela torre e já era, meu amigo. Já era. Já vamos colocar outro coletor aqui porque não tem jeito, já perdeu uma torre. Vamos lá, vamos guardar aquele foguetão para as 3 mosqueteiras dele. Ele tem Ariete de batalha. Vamos segurá-lo. Vamos segurá-lo. É, aqui não adianta, ele vai levar. Vamos pelo menos destruir aqueles bárbaros ditos. E vamos, é claro, colocar aqui nosso golem. Vamos lá, vamos ver aqui que ele vai colocar provavelmente as 3 Mosketrovski. Opa, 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 opa. Derrubamos a segunda coroa e vamos para 3, rapaziada. Vamos para 3. Vamos para 3. Ele também derrubou, mas não vai dar para ele porque agora complicou, rapaziada. Tudo que ele colocar aqui já era. Foi pro saco. É 3 coroas na cabeça, rapaziada. O que ele fez? Vou até mandar para ele uma carinha aqui de risadinha. Risadinha, mano. Ganhamos a primeira partida porque é o seguinte: o que ele fez? Ele viu que perdeu a primeira torre.
viu que perdeu a segunda torre, ele ia perder a segunda torre, o que ele fez foi ignorar tudo e jogar as três mosqueteiras adiantadas. Com isso, eu tinha pouco elixir, porque eu tava forçando o ataque na segunda torre. Ele tentou e conseguiu levar a segunda torre, mas as três mosqueteiras, é óbvio, não conseguiria dar a terceira coroa, porque eu teria elixir pra me defender, e eu me defendi com o Mega Servo. E aí deu bom, deu muito bom, rapaziada. Esta foi a primeira partida e deu certo. Então, vamos lá, vamos jogar mais uma, ou não? Vamos lá, vamos jogar mais uma, rapaziada, agora! É isso aí, vamos buscar a outra partida pra poder tentar chegar aí a 3.200 troféus, voltando ali a subir no ranking, nosso amigo, nossa tabela de troféus ali, né, rapaziada? Comecei com um goblinzinho porque eu não tô com meu coletor de elixir na mão. Ele errou o tronco, perdeu o tronco e tomou porrada ali dos meus goblinzinhos. Vamos ver o que ele vai colocar agora. Agora é o medo, hein? Agora é o medo. Será que ele é youtuber? TheKinanYT2. Será que é tipo uma segunda conta de um youtuber? Vamos ver. Colocou bruxo sombria. Será que é o mesmo? Não, não é não. Não é o mesmo deck. Tá. Beleza. Nossa senhora, hein, amigão? Nossa senhora, hein? Apelativo tu, hein? Apelativo tu. Vamos lá. Vamos ver se a gente consegue ali. Vamos. Boa, já foi. Tá, beleza, defendemos, nosso dragão vai chegar, nosso baby dragon vai chegar. Que pena que o Mega Servo não chegou, porque ele sim ia dar uma bela de uma ajuda. Vamos colocar aqui nossos goblinzinhos aqui em cima da bruxa, da bandida, pra não dar, aqui não tomar o dash dela, né? E conseguimos aí ter uma vantagenzinha na derrubada de torres ali, vamos dizer assim, né? Bom, a minha ideia é colocar o coletor agora, vamos ver se eu vou conseguir. Ele já usou a bandida, que era o rápido dele, beleza, ele colocou o coletor também. Então, galera, provavelmente ele tem também um deck de golem. Será que é? Ou será que é Mega Cavaleiro? Vamos ver, né? Vamos lá, vamos ficar ligado aqui. Soltando o nosso golem. É Spark, meu amigo. Spark, meu amigo. Vamos, então, utilizar o nosso foguetão. Não ia dar pra soltar o foguetão junto. Opa, nossa, que maravilha. Que maravilha, galera, que maravilha. Vamos destruir tudo ao mesmo tempo. Nossa, que delícia, mano. Que delícia, cara. Cê é louco, irmão. Cê é louco, irmão. Que delícia de foguetão. Eu quebrei três de uma vez só, mano. Três tropas, Spark, Executor e também Dragão Infernal. Meu amigo, nem ele imaginava que ia dar tão ruim pra ele, rapaziada. Ele perdeu muito elixir nessa troca, mano. Imaginem o que ele perdeu de elixir nessa troca, mano. Vamos lá, vamos do outro lado, vamos forçar, porque ele colocou o coletor de elixir. Então, não quero dar boi. Vamos aqui com o nosso foguetão. Não quero dar boi. Vamos lá, vamos destruir aqui o executor. E aí, meu amigo, partir pra porrada, mano. Vamos pra primeira porrada, mano. Vamos partir pra porrada, porque o negócio vai ficar louco, rapaziada. Eu quero forçar três coroas, mano. Eu quero forçar três coroas, moleque. Vamos que vamos, vou mandar até uma carinha aqui pra ele feliz, porque, meu amigo, complicou pra você, rapaziada. Complicou pra ele, vamos de foguetão. Eu quero ver ele segurar isso aí, moleque. Cê é louco, irmão. E aí, gostaram do deck? Olha isso, cara. Eu vou até mandar pra ele um outro chorinho. 33 troféus. Chorinho pra ele. Não deu pra tu, meu irmão. Não deu pra tu. Esse deck com vantagem de elixir é muito forte, rapaziada. E aquele foguetão que eu soltei pra pegar o executor e o Spark, e acabou pegando também o dragão infernal, foi lindo. Lindo. Eu usei 6 e eu cauterei ali, ó, 6, 5, 4. Mano, foi uma porrada de elixir ali, mano. Cê é louco. Então foi isso, galera, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa aquele like aqui embaixo. Se inscreve no canal, estamos perto de chegar a 800 mil fucking inscritos, rapaziada. Então, é nóis, nos vemos aí amanhã ou hoje, quem sabe uma live, né? Quem quer live? Comenta aí, hashtag live. É nóis, um abraço, fui!